Se tancou. Cara, que linguinha é essa aí, cara? E Arthur? Ei, rapaz! Ele tá correndo de um lado pro outro, legal, ó. Cara, puxou ela curtindo. Opa, bateu a cabeça. Foi nada. Foi nada. Foi nada. Tadinho, tá sentindo. Resiste, meu filho. E olha lá, cara. Bota essa almofada ali, ó, em cima ali, ó. Ele bateu a cabeça. Arthur! Pegou a bola.